Gente, o que que é isso? Um drone desse tamanho, velho? Tem como não, velho? Um drone desse tamanho cabe uma pessoa dentro. Gente, o que que é isso? Um drone desse tamanho, velho? Tem como não, velho? Um drone desse tamanho cabe uma pessoa dentro. Um drone desse tamanho, velho? Tem como não, velho? Um drone desse tamanho cabe uma pessoa dentro.